Olá, meus queridos, salve Maria Santíssima e valei-nos São José. Hoje é dia 3 de novembro e é uma alegria estar aqui partilhando com você mais um dia do Diário da Misericórdia de Santa Faustina. Agradeço a tua presença aqui e que nós possamos juntos partilhar estes parágrafos maravilhosos que Santa Faustina nos deixou escritos e aprender cada vez mais com eles, a buscar a nossa vida de santidade, o nosso caminho, a nossa espiritualidade, a nossa fé. Peço que você deixe o seu like, porque o like ajuda o nosso canal. E se inscreva se ainda não é inscrito. Hoje nós partilhamos juntos o parágrafo 1617. Hoje fui me confessar com Frei András. Procedi como Jesus desejava. Depois da santa confissão, uma profunda luz inundou a minha alma. Então ouvi a voz, porque és criança, ficarás junto do meu coração. Agrada-me mais a tua simplicidade do que as mortificações. Então veja, Jesus gosta, ele quer que nós sejamos simples como crianças. Ele quer que nós sejamos humildes. Ele quer que nós sejamos simples a ponto de nos entregarmos em seus braços de pai, no seu colo, como uma criança se coloca no colo do pai, no colo da mãe. Que nós possamos, como crianças, nos entregar nos braços de Jesus, sem pensar, porque a criança não pensa. Quando a criança está num lugar alto e o pai está lá no chão, o pai fala, pula aqui que eu te pego, ela não pensa, ela pula. Ela não fica calculando a altura. Ela não fica com medo pensando, e se eu cair? Porque ela tem certeza que o pai dela vai segurar. É assim que Deus quer que a gente confie nele. Como crianças, simples e humildes. E ele fala, agrada-me mais a simplicidade, a tua simplicidade, do que as mortificações. Às vezes Jesus fica muito mais feliz quando nós, com simplicidade, nos entregamos a ele, do que quando nós nos mortificamos e fazemos grandes sacrifícios, mas com o coração longe dele. Que o nosso coração seja simples e esteja cada vez mais unido ao Senhor. Jesus, eu confio em vós.